Por meio de denúncias, um homem foi preso por tráfico de entorpecentes e porte ilegal de arma de fogo em Governador Valadares. Segundo a Polícia Militar, o suspeito possui diversas passagens pela polícia. O tenente Rafael Lemos, ele estava nessa ocorrência. Ele vai contar como é que foi aqui. Durante a operação no bairro São Paulo, a equipe tático móvel recebeu informação que o indivíduo saiu no Beco São Jorge realizando a comercialização de entorpecentes e estaria planejando um ataque à gangue rival do bairro Santa Terezinha. Os militares foram colocados em alguns pontos estratégicos para monitorar o local. Foi visto e constatada a comercialização de entorpecentes. Os militares incursionaram pelo beco para realizar abordagem suspeita. O suspeito tentou invadir, contudo ele foi abordado. Durante busca pessoal foi localizado 12 pedras de substância análoga a crack. O indivíduo ele remessou, antes da abordagem, um revólver e uma sacola. A equipe que estava fazendo o cerco do imóvel conseguiu capturar esse revólver e pegar o revólver. Ele estava carregado com 6 munições calibre 38 e mais uma sacola contendo no seu interior 3 tabletes de substância análoga à maconha. Lá no interior do imóvel também foi localizado balança de precisão, 2 aparelhos celulares, 1 cordão aparentemente ser de ouro. O indivíduo ele foi preso por tráfico de drogas e porte ilegal de arma de fogo e conduzido juntamente com o material apreendido para a delegacia de plantão. Esse indivíduo já é conhecido, ele tem diversas passagens por tráfico de drogas, por homicídio, e é um indivíduo aí que foi fundamental a retirada dele da sociedade.